Romário, faz o levantamento. Quem é que sobe? Guilherme Pitbull pegou a sobra, o 3-dedo! Que golaço! Gol! Uma reação logo no começo. Guilherme Pitbull bateu a falta rasteira direto pro gol. Faz tanto de confiança, Pitbull põe no chão. A ultrapassagem de Roberto. Vai pra mim. Feito com o jogo. O tirou lá o zagueirão. Bola volta. O levantamento do Wendel, leque de cabeça! Vai tentar de longe ou não, Pitty? Jogou na frente, olha o toque, a bola vai entrando. Gol! Fica com o comercial, Pitbull, Adriano Luiz entra dentro da área, faz o cruzamento, desvia o gol. Adriano
de calcanhar, lindo passe do Pitbull. Luiz Roberto se manda pra linha de fundo pro Adri. Marcado por dois, chegou ali o Pitbull, acaba tirando. Que jogada do Pitbull, hein, Luiz Roberto. Com o Pitbull, que abertura pro Luiz Roberto, tá livre, vai pra batida, Luiz Roberto! Lançou o Pitbull dentro da área, o toque de cabeça, o Paulo. Jogador, quem faz essa função, quem vem fazendo essa função muito bem na Copa Paulista, vai lá, Fabiano. Segura aí que vem a equipe do Comercial, Pitbull! Chutou pra fora! A bola vai sobrando pro Wellington, ainda o Wellington partiu pra cima dos marcadores, vai sobrando ali bola para o Pitbull, tentar moralizar tudo. Vai fazendo triangulação aí, né? Deu certo. Vai tentar lançar na área, não. Vem aqui pro Luiz Roberto, tá trabalhando. Guilherme Pitbull, Luiz Roberto. Vai para o cruzamento, lá dentro tá o Wendel. Vai pintando. Tipo do Botafogo, Pitbull. Tenta achar a melhor opção ali, ó. A equipe do Comercial com o Pitbull, trabalha com China, que devolve de primeira com o Pitbull. Tá aberto ali o Luiz Roberto, a bola é pra ele, Luiz Roberto, na perna direita, avança a linha de fundo, cruzamento. Olha o Wendel, de calcanhar, pá!